estamos aquí. Com os inimigos aqui. Acho que tem inimigos aqui. Agora o inimigo ali. Vem pro trem, vem pro trem. Pula no trem, pula no trem. Ai, caralho, me fodi. Vem embora, vocês. Para blindagem aqui. Carro marcado.
Eu peguei essa missão aí. Só pra subir no helicóptero. Tem que esperar ela chegar aí. Tem que esperar chegar os outros coleguinhas. Não pode. Eu fui lá pegar lá do outro lado. Não, não tava não. Acontece, eu tô pegando refém pra poder eu pegar o helicóptero pra poder matar cinco inimigos do cartel ou soldados da Q dentro do helicóptero, entendeu? Que é a missão que tá faltando eu fazer. É, eu tenho que estar dentro do helicóptero de extração, do helicóptero pesado. Eu tenho que estar dentro do helicóptero pesado. Exatamente, mas o helicóptero de extração também é a mesma coisa. É o helicóptero de extração. É. Sim. O que é que acontece? Dependendo de onde o helicóptero sair, é só guardar o refém, pro refém não morrer. E eu fico dentro do helicóptero esperando o boot pra poder matar os boots, entendeu? Pelo menos o colega que fez me explicou dessa forma. É mais fácil fazer isso do que... Não, é mais fácil... pilotar o helicóptero até um lugar, entendeu? Normalmente a gasolina do helicóptero vai embora rapidinho. Desse jeito não, desse jeito não precisa. Basta eu ter a sorte de assegurar o refém primeiro, entendeu? Apareceu o helicóptero. Eu não tô esquentando a cabeça, eu quero fazer a missão, tá ligado? É que ele veio até recarregar a arma, meu irmão. Mas eu taquei fogo nele. Ele me matou, mas eu taquei fogo em tudo pra caralho. Ai, pai. Vamos ver se dá pra... Aguenta aí, ver se dá pra ele juntar. Thank you.
Fica tranquilo, mano. Fica tranquilo. Se der, beleza. Se não der, também não tem problema, não. Esquenta, não. Deixa ele. Deixa ele se fuder. Uma hora a gente tem que ir embora. Deixa ele se fuder aí. Deita no chão. Deita no chão. Melhor. Tá embaixo de você aí, ó. Tá embaixo aí, ó. Outro aí embaixo aí, ó. Tá embaixo aí, ó. Aí, deita no chão. Deita, deita, Diego. Deita, deita, Diego. Tem que deitar, filho. Eu falei, tem que deitar, mano. Tem que deitar, Diego. Pegaram 612, que cospe fogo. Levanta, porra. Você é bobo? Valeu.